Olá, então, conforme pedidos, vamos mais uns exercícios para voz de tenor, tá bom? Vou usar o meu afilhado como exemplo, que ele já está no nível entre intermediário e avançado. E esses exercícios vocês podem tentar fazer em casa, são um pouquinho difíceis. É preciso usar o diafragma, certo? E o relaxamento desta região, desta musculatura do trato vocal, tá bom? Então, vamos começar. Vamos lá, Cássio.